Sabrina Vilela tem outras informações. Oi, Carol, boa noite para você. Oi, Pablo. Boa noite para você, boa noite para todo mundo que acompanha aqui o Band News. Olha só, mesmo após toda essa polêmica envolvendo o ex-procurador-geral da República, Rodrigo Janot continua seguindo a rotina dele normalmente. Hoje, neste sábado, ele foi até uma distribuidora de bebidas que fica no Lago Sul, que é uma área central aqui de Brasília. Ele conversou com amigos, sentou lá nesse local e ele não quis gravar entrevista, não falou com jornalistas, apenas disse o seguinte, que está analisando como vai se posicionar diante toda essa crise e que deve fazer isso na semana que vem. Em meio também a toda essa polêmica, quem se manifestou neste sábado foi o atual procurador-geral da República, Augusto Aras, emitiu uma nota oficial dizendo que a imagem do Ministério Público não pode ser manchada por conta de erros de um ex-procurador. Ele não citou o nome de Janot, mas disse que as atitudes do seu antecessor são inaceitáveis. Quem também se posicionou em relação a tudo isso foi a Associação Nacional de Procuradores, que repudiou o que vem acontecendo, né, as atitudes de Rodrigo Janot, mas também disse que é contrária à ação de busca e apreensão que foi feita ontem na casa do ex-procurador-geral da República e no escritório dele, uma ação que foi autorizada, determinada pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, a pedido do ministro Gilmar Mendes. O ministro Gilmar Mendes pediu essas medidas cautelares e, além dessa ação de busca e apreensão, onde foram recolhidos o tablet, o celular do ex-procurador-geral da República e a arma, também foi determinado por Alexandre de Moraes que Rodrigo Janot não pode entrar no Supremo Tribunal Federal. Ele tem que manter uma distância de pelo menos 200 metros de todos os ministros do Supremo Tribunal Federal. Então, são medidas cautelares que foram determinadas pelo ministro Alexandre de Moraes no âmbito daquela operação, daquela investigação, aliás, que foi aberta no Supremo para investigar, para apurar ofensas e ameaças ao Supremo Tribunal Federal e também contra os seus integrantes. Lembrando um pouquinho como tudo isso começou, o ex-procurador-geral da República, em entrevistas, admitiu que em 2017 ele entrou no Supremo armado e com a intenção de matar o ministro Gilmar Mendes. Mas ele disse que naquele momento ali crucial, ele acabou desistindo, voltando atrás e foi embora, inclusive não participou da sessão que acontecia naquele dia. E o motivo teria sido um desentendimento, porque ele teria pedido a suspensão do ministro Gilmar Mendes em processos no Supremo Tribunal Federal e o ministro teria insinuado coisas que ele não gostou em relação à filha de Rodrigo Janot. Então, esse é o motivo que Janot alegou para ter planejado matar Gilmar Mendes, o que ele acabou, de fato, desistindo na hora H. Então, ainda falando do Supremo Tribunal Federal, porque é uma situação que acabou trazendo as atenções todas para o Supremo Tribunal Federal, na quarta-feira agora, o Supremo deve decidir em relação àquela tese, né, em que os réus devem falar depois dos delatores nas alegações finais dos processos. Por maioria, já foi decidido que sim, que é isso que vai ser feito, então, 6 ministros votaram a favor dessa tese, 3 foram contrários, ainda faltam os votos do ministro Marco Aurélio Mello e do presidente do Supremo, Dias Toffoli, que já antecipou que vai seguir a maioria, mas o Supremo precisa definir ainda o alcance dessa medida e quais serão, né, e como será aplicada essa nova regra. Então, o ex-procurador-geral da República, Rodrigo Janot, por que que a gente fala dessa questão que envolve delatores e réus? Porque é uma questão também que diretamente pode acabar afetando processos da Lava Jato. A Força Tarefa chegou a apontar que pelo menos 32 casos, sentenças podem acabar sendo revistas por conta dessa decisão do Supremo. E Rodrigo Janot, ele comandava o Ministério Público Federal na época em que a Lava Jato foi instalada. Pablo.